Veja bem, foi um jogo difícil, jogo truncado, certo? Pegado, mas a gente já esperava isso aí. Porque dois times que estavam lutando pela classificação, graças a Deus nosso time saiu com a vitória, deu para a gente ficar tranquilo. Nós estávamos num grupo difícil, pela expectativa do nosso time, que a gente poderia ficar até em terceiro. Mas hoje nós podemos gritar com orgulho que nós terminamos em primeiro lugar do nosso grupo. Estamos para classificar para a próxima fase e vamos que vamos para a próxima fase agora. Valeu? Aê! Valeu! Time das estrelas, dos velhinhos!